fazendo a nova missão secreta da nave espacial da Siona, que não, ela não fica aqui perto do penhasco praiano. Esses dias ela tava aqui perto do penhasco praiano e agora ela tá em um novo local. E hoje eu vou mostrar esse novo local e qual é a missão pra fazer. Bom, a missão é muito fácil. Peraí que eu sei que ela fica aqui na D8, tá? Ela fica por aqui, galera. Então vamos lá, que ela fica aqui perto de Cordilheira. Quando nós chegar lá, eu vou dar o local exato. E o desafiozinho é bem fácil, viu, galera? O desafio é você só localizar ela, entendeu? É um desafio aí bem fácil e vocês ganham 14 mil de XP aí. Muito fácil, né, galera? Então hoje eu vou mostrar esse local exato. E é isso. Já deixa seu like e se inscreva no canal. E galera, amanhã, dia 19 de agosto, às 15 horas, vai estar rolando uma live de Fortnite e Fall Guns aqui no canal, beleza? Então se você quiser assistir, você vai será mais do que bem-vindo, beleza? Tá, eu sei que a nave fica por aqui. E eu vou descobrir aqui junto com vocês como ser o local exato. Mas pelo que eu vi no vídeo, é aqui pra cima, exatamente, galera. Eu acho que eu já descobri onde que é, então vamos correndo na loucura, que eu acho que ela fica ali em cima. E acho que finalmente nós sabemos onde que tá. É D, pera aí que eu vou ver direitinho. 8. Tá, então ela provavelmente fica lá. A nave da Siona, galera, fica exatamente aqui na D8, ok? Ela fica exatamente neste localzinho aqui. E ó, localizei ela. Astronada, missão concluída. Não vai dar nenhuma recompensinha aí, não? Eu sei que isso deu XP, mas não vai dar um baúzinho bom aí pra mim, arminha, não? Não mesmo? Mas enfim, galera, aqui, nave espacial da Siona. É, localizem ela e façam esse desafiozinho aí secreto. Não veio ninguém aqui com a gente, pô, mas ela fica bem aqui. Aqui, perto de Cordilheira, perto também. Não, Toca do Gato não. Mas é isso, galera. Nave da Siona está aqui. Não tem ninguém dentro dela, mas nós podemos ver dois banquinhos. Ou seja, um pro Del, que é o astronauta, que veio esses dias pra loja de itens. Eu achei que ele ia vir no passe, mas não veio. Mas eu acredito que esses banquinhos sejam um pro Del e um pra Siona, né? Onde será que eles vão viajar? Mas enfim, galera, concluam aí, ok? Espero que você tenha gostado do vídeo. Um videozinho aí curto, mas só para mostrar aqui para vocês como que vocês podem estar fazendo esse desafio e ganhar aí 14 mil de XP. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, você sabe o que fazer. Deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe. E espero vocês amanhã na minha live de Fortnite de Fall Guns, que com certeza, não sei, né? Depende de vocês se vai ser legal ou não, mas acho que vai ser bem legal. Então amanhã faz 3 anos que eu tenho esse canal no YouTube, então essa live vai ser especial para isso. Então assista lá que eu vou ficar bem feliz, tá bom? 15 horas. Enfim, galera, faça um desafio aí. E eu fui, tá? Vou ir.